Ei, gente, alguém quer participar do meu Object Show? O prêmio é tipo 5 conto que eu tenho aqui no bolso. Então, alguém quer? Eu quero! Eu quero! Girl, precisa de mais de uma pessoa pra participar de um show. Que tal, Bolinha? Ei, Bolinha! Girl, meu nome não é Bolinha! Tanto faz. Quer participar do show por uns. Quanto? Uns 5 conto. É, uns 5 conto. Aí você compete comigo pra gente ter esses 5 contos. Tá bom, bem que eu queria um doce agora. Ok, como que eu ganho? Você tem que competir nos desafios. Qual é o desafio? O desafio é pular naquela parte ali, pintada de vermelho. É. Pulando aquilo e você ganha os 5 contos. Ah, parece fácil. Então vamos lá, gordão. Girl. Uou! Eu venci!